Senhor Bucaud, último viaja que nós estava tendo uma entrevista, nós admira algum vídeo e vídeo na aqui a revelar alguma coisa que provavelmente outro gente lo não apara que tu não dizer. Pero a pergunta que me quero primeiramente tá, tem desenvolvimento novo dentro do caso aqui? Boa noite, Mene Duet. Boa noite, televidente. Mene Duet, obrigado por permitir morar no meu programa. Está o seguinte. Cinco para seis semanas passadas, eu estava dentro de Mene Duet, seu programa acaba com o tópico de injustiça que eu guardo cometi contra minha mama e minha pessoa. No 4 de agosto de 2015, nós estávamos envolvidos em um acidente em um parque lá de Winter Garden, no supermercado na Savaneta, onde a polícia vinha dar de nós. Minha mamã e Ana. Para 50 anos contigo, e um departamento concernido não reaccionou. E eu pensei que era esperta a comunidade que agora não estava em busca de um seguro, contra o seguro, se um dia não está envolvido em um acidente com a polícia, se seguro estava para não atrás, investigar o caso e para não atrás. Ou não está preferido querer a versão de polícia, sendo que o tempo passado. Houve polícia ganha, por exemplo, e três casos não mais recentes. A polícia que dá-lhe muita mulher, mata um chiquito, e a polícia que estava a abusar de uma mulher de vida alegre, e a polícia não que batia muita gente. Pensei não porque era a palavra de polícia, pensei que está bom para o ponto, para o seguro, que a filiana, né, se... Não estava aí para botar, para não riba uma surpresa, mas minha mamãe a minha riba. Passou para minha mamãe, seguro, na Índia, se eu simplesmente querer a palavra de polícia e para não atrás. Passou para minha dona gravação e não estava com nada. O que a mim me nervou e me acende a web, riba a gravação. Que me. A mim está pensando, não está com. Anan no quiero wa pa sobra nan tambe por ahasi e me son trobou kumen el ruer da hasi pa mi nan por ahasi tambe ribe video nan pa nan saka foki ko ta pasando pero nan no hasi tampoco y un die otro departamento nan concerni tampoco no reaccionan y nan tampoco no hasi nada.